E aí pessoal, aqui quem fala é Felipe Três Balas com mais um vídeo de War Thunder. E dessa vez, deixa eu só fazer um pequeno ajuste aqui, tô com muita munição. E dessa vez eu estou aí com o Tiger H1. Bem pessoal, eu joguei pouquíssimas partidas com ele, eu acho que foram no máximo umas 3 partidas. Dá pra ver aqui ó, reparações gratuitas 8, então foram 2 partidas com ele. E decidi trazer o vídeo aí pra vocês, ó. O tanque é bonito, mano. Vamos lá ver como é que a gente vai sair nessa partida, mano. O Tiger tá estocaço aí. Eu não tenho nem reparação. Se eu quebrar, é já era, é vala. Então a gente vai ter que tomar cuidado, mano, pra não dar merda de começo. Ó, tem Tiger 2. Tiger 2 é blindão, hein? Nossa, acho que a gente caiu um tiro alto demais, velho. Tiger 2? Aí o bagulho é tenso, hein? Vamos lá, tô passando aqui com a minha lateral exposta. Tem que aprender a angular isso daqui, velho. Segredo desse tanque é angulação. Que de resto é bem, é meio que uma chapa reta, né, velho? Vamos ficar de olho aqui porque tem tanque aqui, mano. Tem tanque na C. Oh. E vamos ver aqui, caralho. Eu não tô me sentindo bem aqui. Olha lá, já foi um pra vala. Posicionar. Ah, ele morreu. Morreu. Eu quero me angular aqui, mano. Só que eu espero vir um carinha aqui, velho. Pode é que não dá pra ver nada desse, essa moita aí tá atrapalhando. Bem, eu vou continuar avançando aí. Junto com aquele Panzer ali. Que isso? Ele viu alguém? Angula. Tô com medo, velho. Eu acho que ele viu alguém, hein? Opa, estamos capturando a C aqui, ó. Nice. Opa. Eu só queria mexer a câmera, não queria mexer o resto. Aí, zona capturada, delícia. Bora avançar aí. Nossa, o time inimigo tá sendo dizimado já, hein? A gente tem que. Opa! Que isso? Nossa, dei acerto no M. Vamos matar os caras ali, ó. Assistência. Tentei matar o Gunner do coisa com ele, mas não deu muito certo, porque já tava morto. Ai, que susto, o tratorzinho parece um tanque. Que isso, o cara atirou aqui, mano. Tem mais cara? Não, tem não. Tá tranquilo. Ó, pessoal, acho que eu vou ter que ir pra próxima partida, porque essa daqui vai ser parada, hein. Peguei uma assistência só. Olha o bonde de Tiger aí, que loucura. Bem, eu acho que eu vou me arriscar aqui por trás, mano. Acho que o bonde de Tiger se fudeu, mano. Não vai querer dizer nada não, eu vim aqui, vou surpreender alguém, mano. Carrinho ali me confundiu, achei que era uma antiaérea aquilo. Foda que aqui eu tô no spawn dos caras, mano. Não curto não ficar aqui. Eu só vou lá ver se tem. Opa, tem tanque. Olha lá. Matei, nice. Pegamos aí, ó. Foi no spawn camp, mas fazer o quê, né, mano? Matamos aí furtivamente o cara, mano. O cara nem viu de onde eu tiro.
Eu não sei porque eu tô falando assim, mano. Tá estranho. Opa, que isso? Tem tanque ali na frente, amiguinho? Não sei, não sei, não sei. Ah, amiguinho, amiguinho. É o Jagdpanzer. Jagdpanzer. Vamos lá. Um kill, uma assistência aí. Boladão. Ih. Que isso? Matado o Jagdpanzer. Ixi, tô ouvindo os tiros aí, velho. Tô desconfiado. Ó, tem antiaérea inimiga, hein. Quero pegar essa antiaérea e matar. Eu quero saber onde é que eu andar. Ela tá por aqui. Nossa senhora. É tanque. É uma SU, velho. Só mata. Beleza. Já peguei dois no spawn camping aqui, mano. Não gosto de fazer isso, não. Mas fazer o quê? A partida foi muito rápida, mano. Os alemães acabaram com os caras, velho. Não sobrou nada, mano. E olha lá. Nosso tanque tá indo, hein. Ó, estão capturando a C. Eu vou lá pra A agora. Tomara que não nasça ninguém atrás da gente aí, mano. Isso vai é foda. Eu acho que eu vi um tanque ali, mas acho que foi só impressão. Às vezes eu vejo as coisas, mano. Nossa, eu tô falando tudo torto. Ó, se falar que eu não tô angulando o tanque, tá falando a verdade, mano. Tá foda. Mas, o que, que é aquilo ali? Não é nada. É um tanque de combustível. Eu pensei que era o topo de algum tanque, velho. Cabecinha, tá ligado? Que é muito perigoso de se passar, véio. A gente vai passando. Já estão capturando a A. É, acho que aqui não vai rolar mais nada pra gente, não. Atrás, olha lá. Agora eu tô sem extintor. Ah, sabia que ia tomar nas costas. Gira essa bodega, vai. Morri. Bem, pessoal, pro vídeo não ficar muito curto, bora pra outra partidinha aí de Tiger 1, velho. Tiger 1, ia falar Tiger 2, mas se isso aqui fosse um Tiger 2, eu estaria feito, hein, velho. E aí, pessoal, voltei aqui, dessa vez no mapa Ardennes. E tá cheio de Tiger H1 aí. Pelo menos não tem nenhum Tiger 2 aí, que eu não tô vendo nenhum Tiger 2. E isso é bom, mano. Isso é bom. Quer dizer que não tá com tiro tão alto aí. Tiger 2 é o quê, velho? Isso é louco. E esse mapa Ardennes eu achei meio complicado. Não gosto muito dele, não. Não sou confiante nesse mapa. Mas vamos ver como é que eu vou me sair aqui, né, mano? Nosso tanque é blindão em algumas partes. Se angular, ele é blindão pra caramba. Então bora ver aí o que vai acontecer nessa partida. Eu vou me enfiar lá dentro da cidade, mano. Eu ia flanquear, mas eu não gosto muito de flanquear nesse mapa aqui. Então eu vou flanqueando por dentro da cidade, não por fora. Ei, aí eu não gostei. O cara morreu aqui do meu lado, mano. Como assim? Tô achando que vai vir um tanque daqui, ó. Eita. Esses matos são foda, velho. Olha lá, olha lá, olha lá, olha lá. Olha lá, olha lá, olha lá. Beleza, o primeiro já foi. Ai, meu Deus.
Tá, nada do tanque tá dando. Ah, morri, morri. Ah, velho. Que merda, meu. Olha isso. Que pena. Eu não, por isso que eu não gosto desse mapa, mano. E nem dá pra me respawnar. Então, pessoal, esse vídeo vai ficando por aqui. Eu tenho que dar uma treinada ainda de Tiger H1, como vocês puderam ver aí no vídeo. Então, se gostaram do vídeo, não esqueçam de deixar o like favorito. E se for novo no canal, se inscreva. Até mais.